Meninas e meninos do meu coração varonil, aqui quem vos fala é seu professor Sionil. Quero apresentar a você mais uma súmula, mais um verbete do STJ, Superior Tribunal de Justiça. E diga-se passagem daquela matéria que a gente mais gosta e se enrosca. É o direito administrativo? É o direito constitucional? Mais ou menos. A gente até finge que gosta. Mas o direito que a gente mais gosta é o direito tributário. Eu não tenho dúvida. E o STJ, ele não escreveu uma súmula. Ele desenhou uma súmula. Na verdade, tanto o STJ como o STF são maestros, né? Lá nós temos maestros na condução de se desenhar uma súmula, porque essa súmula ela vai ser aplicada a diversas situações concretas a partir de agora. Então, olha o cuidado, o zelo de você desenhar uma súmula. O pedido, entenda, a solicitação de um parcelamento fiscal, parcelamento fiscal, ou seja, em apenas um trecho nós temos já uma reprodução do que, né, da preocupação do STJ quando se edita uma súmula. Ainda que indeferido, opa, significa dizer que só o pedido já é suficiente, pouco importa se haverá ou não deferimento da repartição fiscal, interrompe. Ou seja, mais um termo técnico, né? Não é suspende, é interrompe. Prescrição, mais um termo técnico, pois caracteriza uma confissão extrajudicial do débito. Quanta coisa interessante. Vamos fazer o seguinte: eu sei que o direito tributário é o que você mais gosta, mas não custa nada, né? Rever alguns conceitos preliminares até chegar na tradução completa dessa súmula. Vem comigo. Ah, professor. Eu, por enquanto, sou concurseiro, tudo aquilo que você vai falar para mim, tudo é muito abstrato. Um dia vai ser concreto. Por exemplo, você sabia que dentro do Estado, dentro do Distrito Federal, existe o tal IPVA? Professor, nunca ouvi falar. Pois é, porque essa situação para você, por enquanto, é só abstrata. Existe um imposto que tem como hipótese de incidência, uma situação abstrata, que no seu mundo concreto ainda não foi realizada. É tão somente uma situação abstrata. E que situação abstrata é essa? Bom, é a hipótese de incidência. É uma hipótese que, ocorrendo, haverá incidência do imposto, nominado a partir de agora IPVA. Então, ser proprietário ou proprietária de veículo automotor terrestre. Você é proprietária? Você é proprietário? Não, não é, né? Pois é. Então, essa hipótese, por enquanto, é só abstrata mesmo. Aí vem você, aqui linda, maravilhosa, de cabelos esvoaçantes. Olha que coisa linda. Deixa eu colocar aqui, né? Linda, maravilhosa. Por enquanto, o que é que você tem? Tem veículo? Não, você tem um monte de livro. Tem aqui livro. Livro que não acaba mais, aquela estante cheia de livros, né? São seus livros. Então significa dizer que nesse momento você paga R$ 0 de IPVA. O que você paga? Você paga nada, né, gente? Que pagam por você. Inclusive, livro tem imunidade cultural. Imunidade tributária e cultural. Ei, não está nem incidência de imposto sobre livros. Ei, então o que é que você, no final, vai pagar? R$ 0. Aí você fez o seu concurso público. O primeiro momento é você fazer uma lareira e colocar fogo nos livros. Ei, colocar fogo. Todo mundo pensa que vai colocar fogo, na verdade nunca coloca, né? Guarda toda a tranqueira. Aí começa a ganhar sua primeira remuneração, segunda remuneração, terceira. E primeiro momento é comprar um veículo automotor. Não, sério mesmo, eu fico pensando assim, se Picasso tivesse entre nós e ele visse um desenho desse daqui, ele ia ficar doido, né? Rapaz, que inveja, né? Porque esse possante, né, nem Picasso faria. Bom, nem Michelangelo teria pintado na Capela Sistina. Então, o que nós temos aqui? Um veículo automotor terrestre. Então, aquela situação que é abstrata se torna concreta? Então, nós temos um fato concreto. Então, existe o que a gente nomina lá no direito de subsunção.
O que é subsunção? Uma situação abstrata se torna concreta. Eu, de um fato concreto, um fato jurídico, um fato, portanto, gerador. Um fato gerador. Gerando, portanto, é ótimo, né? Fazendo criar, a partir de agora, uma obrigação tributária. Surge a obrigação tributária. Esse fato gerador é tão importante a ponto também de definir a natureza jurídica de um tributo. Então, define-se a natureza jurídica do tributo. Fala assim: o que que você tem? Um veículo automotor. Ah, um veículo automotor você paga IPVA. Porque é a sua hipótese abstrata de incidência. Legal. Então, surge obrigação tributária para quem, gente? Gente, surge obrigação tributária, obrigação para você, cabelo esvoaçante. Para você. Porque a partir de agora você sabe que tem que pagar o IPVA. Sabe quando? Sabe a quem? Sabe quanto? Por enquanto isso não está tão certo, líquido e certo, né? Mas você sabe que tem a obrigação de pagar. Essa obrigação surge para o sujeito passivo. O sujeito passivo ele pode ser contribuinte, isso está lá no CTN. O sujeito passivo pode ser um responsável, também lá no Código Tributário Nacional. Tenha ou não uma relação direta com esse fato no mundo concreto, que é o fato gerador. Nossa obrigação. Bom, obrigação minha, né? Do sujeito passivo. E para o Estado, gente? Para o sujeito ativo, que é o Estado. Bom, para o Estado, que é o sujeito ativo, surge um direito. Não é uma obrigação, é direito do Estado. Então o Estado precisa exercer o seu direito. Exercer o seu direito. Ah, então exercício de um direito, né? É o que a gente chama de direito potestativo, que pode ser exercido. É do Estado, ele exerce. Exerce se quiser. Exerce se quiser. Se não quiser cobrar o IPVA, ele não vai te cobrar o IPVA. Ele deixa correr. Aí deixa correr, né? É, deixa correr. Aí vai correndo, correndo, correndo. Até você, opa, vou me livrar, vou me livrar, vou me livrar. Aí ele vai. E constitui o seu direito. O lançamento tributário é o momento em que o Estado vai constituir o seu direito. Ou seja, constitui o crédito tributário. Agora o direito está consolidado. Pessoal, ele está definitivo? Ainda não. Por quê? Porque quando o Estado constitui o crédito tributário, ele confere ao sujeito passivo um prazo para pagamento, um prazo para pagar. E você, cabelo esvoaçante, pode também impugnar, né? É, impugnar. Ou impugnar. Se você não pagar, se você não impugnar, esse crédito ele se torna definitivo. Ah, legal. Então teremos um crédito tributário definitivo. Deixa eu ampliar a telinha para você. Eu acho um pouquinho melhor. Definitivo. Ou seja, perceba que aqui existe um prazo. Perceba que a partir de agora, em que o crédito tributário ele está definitivo, começa a correr também um prazo. Tem diferença? Sim. Aqui é o exercício do direito. E aqui é a cobrança de uma violação. Porque você, cabelo esvoaçante, você deixa de pagar, deixa de impugnar, você viola o ordenamento jurídico, porque todo mundo tem que pagar IPVA como regra. Então, você, ao deixar de pagar ou impugnar o IPVA, você está transgredindo o ordenamento jurídico. Então, uma transgressão surge para o Estado uma pretensão de te cobrar. Então, nós temos aqui o exercício de uma pretensão de cobrança. Entendi. Eu vou fazer o seguinte, eu não deveria, na verdade eu sempre devo, né? Eu vou fazer a leitura do Código Tributário Nacional e você sozinha, sozinho, vai me dizer que prazo é um, que prazo é outro. Artigo 173. O direito se extingue. Bom, direito se extingue. Que direito? Esse primeiro, né? Antes do lançamento tributário. Se extingue. E o artigo 173 trata da decadência. Então, a decadência, ela é a extinção do direito. Ah, bacana. Agora, depois do lançamento tributário, esqueça, não há mais decadência. Surge a partir do lançamento o quê? Uma ação de cobrança.
Por que a ação de cobrança? Porque você não pagou e não impugnou. Você violou o ordenamento jurídico. Então, a partir do lançamento tributário definitivamente constituído, surge ou inicia a contagem de um prazo prescricional. Bacana, né? Aí eu venho aqui. Esse prazo, portanto, é de prescrição. Bom, vencida essa consideração preliminar, eu fico olhando para esse carro aqui, rapaz, não, ficou bonito esse possante, né, gente? Eu preciso aqui, rapidamente, separar na sua cabeça o que é suspensão versus interrupção. E antes de prosseguir, saiba que suspensão e prescrição não se aplicam à decadência. Ah, mas eu já ouvi, sim, mas coloca aí que não se aplicam à decadência. Então, a partir de agora, eu vou falar sobre suspensão e interrupção de quem? Da prescrição. Como funciona em linhas gerais? Aí eu tenho aqui, né, o crédito, o crédito tributário definitivamente constituído e está correndo um prazo. Vai correndo prazo, correndo prazo, correndo prazo. Aí, depois de 2 anos, nós temos uma situação concreta. Qual que é? E essa situação concreta gera uma paralisação. Vou chamar de paralisação. Depois você vai me dizer se é S de suspensão e de interrupção. E volta a contar. A partir desse momento, volta a contar o quê? Do zero? Não, volta a contar de 2 anos para frente. Significa dizer que nós aproveitamos o prazo anterior. Então, houve um evento de paralisante, e volta a contar o prazo anterior. Agora você tem aqui a segunda situação, crédito tributário. O prazo está correndo, 2 anos. Aí tem uma situação concreta qualquer. E faz o quê? Volta a contar. Só que volta a contar aproveitando o prazo de 2 anos? Não. Volta a contar do zero. Zero. Volta a contar tudo de novo. Renova o prazo. É uma renovação do prazo. Volta a contar por mais 5 anos. Ah, entendi. Se nós somos tem 5 anos, então aqui daria mais 3 anos. São 5 anos de prescrição. E aqui daria mais 5 anos. Ou seja, o prazo volta a contar do zero. E aqui você aproveita o prazo anterior. E aí, o que que nós temos? Bom, eu fico imaginando que as pessoas fazem essa porra de propósito, né? Só para a gente poder decorar. Você veja que tem interrupção a letra T. A letra T. A palavra inteiro, inteiro, tem também o T. Será que é o quê? Destino? Só pode ser. Interrupção volta a contar por inteiro. E suspensão, aproveita o prazo anterior. Então coloca aqui o primeiro cenário. Esse primeiro cenário é suspensão. E o segundo cenário, que volta a contar por inteiro, é interrupção. Nada acontece por acaso, né? Vamos lá. Prosseguindo. Aqui na telinha. Acompanhe comigo. Artigo 174 do Código Tributário Nacional. A prescrição, que é sujeita à suspensão, interrupção, se interrompe. Opa! Se interrompe. Além da interrupção por qualquer ato judicial, perceba que um ato extrajudicial, ele também é gerador da interrupção, que importe em reconhecimento do débito pelo devedor. Ah, entendi. Então, é suficiente que a cabelo esvoaçante reconheça o débito? Sim. Reconheço o débito. Não precisa ser por uma medida judicial. Pode ser extrajudicial. Pode dar um exemplo? Claro, eu estou aqui para isso. E o exemplo que eu vou dar vai ser o exemplo da súmula, né? Claro, óbvio. Deixa eu me aproveitar da súmula. Você, cabelo esvoaçante. Ela maravilhosa, linda, maravilhosa. Passou no concurso e ainda ficou mais maravilhosa ainda, né? Olha lá. Aquela bilha verde, aquela morena de bilha verde. Aí, o que ela fez? Foi lá na repartição fiscal. Foi lá na repartição fiscal. Gente,
e o meu concurso não caía direito tributário, eu não estava nem sabendo, né, que tinha que pagar esse tal de IPVA. Nem sabia o que era IPVA. E agora eu recebi aqui uma notificação, estou devendo quatro exercícios financeiros. Estou 4 anos sem pagar IPVA. Aí foi lá na repartição e solicita um parcelamento. Solicita um parcelamento. Opa, deixa eu ver. É qualquer ato, ainda que extrajudicial, em que o devedor, que é cabelo esvoaçante, reconhece o teu débito. Ah, o seu débito. Aí eu venho, quando ela solicita, ela reconhece sim o parcelamento. É uma confissão irretratável. Irretratável do débito. Bacana. Aí o que acontece? Vai correndo, né? Aí vai correndo, vai correndo. Aí a gente abre um processo, que é o processo de parcelamento. Aí a repartição vai lá e. Dois caminhos. Ou defere, ou indefere, gente. Não tem um terceiro caminho, né? Ou defere ou indefere. Quando defere, o que acontece? Quando indefere, o que acontece? Segura aí. Eu já sei o que acontece quando ela solicita. A solicitação, ela está reconhecendo a dívida, isso gera a interrupção do prazo prescricional. Eu não sei, até porque a súmula também não nos revela, o que acontece quando a repartição defere ou indefere. E a gente precisa conhecer também esse passo, embora não seja expresso na súmula. Acompanhe comigo. Suspende a exigibilidade do crédito tributário, o parcelamento. Então, quando ela solicitou, suspendeu? Não, não. O parcelamento será concedido na forma e condição. Quem suspende a exigibilidade não é a solicitação, é a concessão. Então, perceba que nesse caso concreto, quando ela solicitou, houve uma interrupção. Quando defere, que é a concessão, nós temos uma suspensão do crédito tributário, da exigibilidade do crédito e também uma suspensão do crédito e, obviamente, de sua prescrição. E se indefere? Porra, se indefere não acontece nada, gente. Continua a correr normalmente o prazo prescricional. Continua a correr normalmente. Acontece nada. Que bacana, hein? Então vamos aqui. Para poder quase finalizar a leitura atenta da súmula. O pedido de parcelamento. Nós vimos que o pedido de parcelamento é o quê? Suspensão de exigibilidade? Ainda não. Só quando o parcelamento é deferido. Mas o pedido é uma confissão irretratável de dívida. Então, ainda que feito de maneira extrajudicial, tem como efeito interromper o marco prescricional. Ah, legal. Ainda que indeferido. Interrompeu. Volta a contar do zero. Interrompe, porque é uma confissão extrajudicial do débito. Aí eu venho, só para que a gente possa fechar. Maria José, aprovada no concurso da Receita, adquire o seu primeiro possante. Indignada com o valor do IPVA, eu não vou pagar porra nenhuma de IPVA. Ficou sem pagar de 2018 a 2021. Em fevereiro de 2022, dirige a repartição. Ah, pô, sou auditora da Receita. Eu fico cobrando o pessoal tributo e eu não vou pagar? Ah, sabe de uma coisa? Eu vou lá. Aí, em fevereiro de 2022, dirige-se à repartição fiscal e solicita, formalmente, o parcelamento de suas dívidas. Ó, eu quero pagar de 2018 para cá. Isso em 2022. Em março de 2022, um mês depois, que é o prazo aí para a gente analisar o parcelamento, a administração indefere o pleito. Fala assim, eu não vou te dar o parcelamento. Se quiser, paga à vista. É, pois é. Pode acontecer? Pode. É raro, mas pode ter o um indeferimento. Em janeiro de 2026, passado mais de 5 anos no fato gerador, porque se for levar em consideração 2018, tem mais de 5 anos em relação ao débito de 2018. Claro que 2020, 2019 tem outro débito, 2020 tem outro débito, 2021 outro débito. Cada débito tem o seu marco prescricional próprio. Mas em relação a 2018, tem mais de 5 anos. E a dívida foi inscrita em dívida ativa. Maria José é executada em ação
fiscal lá perante o Poder Judiciário. Afinal, dívida tributária não tem natureza autoexecutória. Nesse caso, eventual alegação de prescrição por Maria José não merece prosperar, gente? Tem mais de 5 anos do fato gerador. Aí você, opa, professor, tem mais de 5 anos do fato gerador. Porém, quando ela foi à repartição fiscal em janeiro, em fevereiro de 2022, ela interrompeu a prescrição em relação a tudo. Significa dizer, portanto, que se renova o prazo prescricional. Como assim? É, se renova. São mais 5 anos a partir dessa data. 5 anos a partir dessa data. Vai até 2027. No mínimo, né? 2027, no mínimo. Olha aí. Olha aí. Foi 2026. Então a alegação realmente não merece prosperar. O item é verdadeiro. E assim fechamos a análise de mais uma súmula em seu ambiente. De olho na questão.